todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Meu nome é Geisa e esse é o E Aí Vamos Viajar, diretamente de Salvador. E olhem só, gente, com chuva. Semana toda, gente, de chuva, mas a gente não poderia ficar sem o nosso vídeo, né? Então já aproveitando essa chuvinha para mostrar para vocês um lugar massa, se você estiver aqui em Salvador ou se você fosse teropolitano, para você passear. Vem comigo. E hoje a gente vai conhecer o Mercado Rio Vermelho, também muito conhecido aqui em Salvador como a Ceazinha. Esse mercado, gente, ele foi construído em 73 pelo governo do estado e depois ele passou por uma enorme reforma. E hoje ele é visitado tanto por turistas quanto por teropolitanos. Tem mais de 170 lojas e aqui você encontra de tudo: hortaliças, flores, produtos para casa, lembrancinha, comida. Vixe, gente, tem de tudo. Vamos juntos conhecer o Mercado do Rio Vermelho. Mas antes da gente entrar e eu mostrar tudo para vocês, se você caiu de paraquedas nesse vídeo, meu amor, já vai se inscrevendo no canal. E se você é nosso inscrito, muito obrigado por estar aqui com a gente em mais um vídeo. Claro que não deixe de sair sem amassar o like, sem deixar nos comentários se você gosta desse tipo de vídeo, conhecendo, né, outros lugares de Salvador, dizendo se você já veio aqui, se você gosta de mercadão, quando você viaja, se você tem esse costume. Então deixa aí nos comentários que a gente quer saber tudo. E a gente já entrou aqui, ó, nessa parte de flores. Gente, olhem que coisa mais linda. Como a gente tá, né, no período junino. E aqui no Nordeste todo, as festas juninas são muito fortes. Já vai deixando aí se na sua região tem muita quadrilha, tem muito forró. Porque aqui, gente, a melhor época do ano está chegando. E, ó, já aqui você já encontra vários adereços para arrumar aí a sua festa, as festas, né, juninas, porque são várias em um único mês que aqui no Nordeste é comemorado. Olha quantas flores, quantas coisas bonitas, tem plantas pro lado de cá também, ó. E vários artigos aqui para casa, jardinagem, ó. Muito legal. Olha essa quantidade de cestas, gente. Eu amo esse trabalho, assim, sabe? Artesanal, de palha. Acho lindo, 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 lindo. Quando a gente foi no Ceará, eu acabei que comprei várias. Lá tem muitas, muito bonitas. E essas aqui também estão lindas. Olhem essa aqui, ó. Com forrinho pra você botar na mesa, arrumar, né? Com várias delícias, vários doces. Ficam muito bonitas. Eu adoro. E essa parte aqui são todas de flores, gente. E as flores são verdadeiras, tá? Olhem só o cheirinho que vocês nem conseguem imaginar. E, gente, chegar aqui é muito fácil, tá? O Mercado do Rio Vermelho é situado, claro, né, no bairro do Rio Vermelho, bem na Avenida Juraci Magalhães. E tem ponto de ônibus bem aqui na porta do mercado. Então, ó, amanheceu chovendo em Salvador, não sabe muito o que fazer, vem no mercado. Como eu falei pra vocês, é enorme o mercado, gente. Olhem só. E é bem movimentado mesmo. Tem vários boxes. E agora a gente vai entrar na parte de delícias. Olhem só quantas castanhas, quantas coisas gostosas. Vou chegar mais pertinho para mostrar para vocês. E olhem essas delícias, gente. Vários tipos de castanhas. Tem as castanhas normais, ó, de caju, de castanha, né? Olhem só. De castanha salgada. Aí essa daqui, ó, é sem sabor. E tem também as doces. Olhem só essa aqui, caramelizada.
Ó, R$21 esse pacotinho aqui. Aí esse pacote maior já tá de R$69. Então tem vários sabores e também vários preços, né? Ó, vai depender do tamanho do pacote que você vai querer. Essa daqui, ó, já é a castanha do Pará. Castanha do Pará de R$84,34. Olha só, gente. Quantas delícias. E a gente tá na Coisas da Bahia, a loja Coisas da Bahia, que eu mostrei pra vocês as castanhas. Entramos aqui. Gente, tem um monte de coisas gostosas. Beiju. É além, né, das castanhas. Então tem beiju, tem cocada, tem bananada, tem muitas coisas aqui que dá pra você levar também de lembrancinha aí da Bahia, né? Dá pra você botar na sua mala sem problemas. Eu sou louca por isso aqui, ó. Gente, essa tapioquinha aqui com um cafezinho de tarde é uma maravilha. Tem vários biscoitinhos aqui, ó, que dá pra você levar também de lembrancinhas. Ó, bolo de rolo. Posso pegar aquele? Pode ser. Ó, bolo de rolo, várias coisas. Então venham e selecionem já façam aí. Ah, peraí, tem uma coisa aqui que eu não sabia que tinha. Acho que eu já vou levar pra casa. Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Que lindezas, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa que é muito legal você vindo aqui pra Bahia. Porque todo mundo tem vontade de comer, né? O acarajé e o abará. E eles também têm aqui, ó, a porção do vatapá. Então você pode levar assim, congelado, e chegar em casa. Esse daqui você bota no forno, ou você bota na airfryer, o acarajé. O abará você bota no cuscuzeiro e ele fica fresquinho, gente. Aqui, ó, bota na panela, esquentou. E todo mundo aí da sua casa vai desfrutar, tanto do acarajé quanto do abará. É, uma vez a gente foi pro Rio Grande do Norte. Eu fiz muita amizade lá com a dona da pousada. Você é da Bahia, né? E aí ela falou que tinha curiosidade, né, de experimentar tanto o acarajé quanto o abará. Aí eu vim aqui mesmo no mercado e comprei e levei pra ela. Ela botou lá e ficou assim, fresquinho, delicioso. Esse pacote aqui do acarajé tá saindo R$30. Esse daqui do abará tá saindo R$40. E esse do vatapá, R$15. Então, ó, já fica aí essas delícias pra vocês experimentarem. Ela agora vai preparar a nossa delícia, gente. Pão de queijo com queijo. E o pão de queijo com doce de leite. Também queijo. Olhem só. Vai dizer que isso não é uma perdição. Meu Deus. Olhem pra isso. Tá vendo como é legal você vir no mercado? Porque você vai provando essas delícias, ó. Olhem só. Pão de queijo vocês vendem para levar para casa? Congelado para fazer em casa? A gente, ó, já vende o kit completo. A senhora pode pegar o pão de queijo, maçarico, direitinho, tá? Juntamente com queijo. E levar para casa, né? E preparar quando vocês quiserem, gente. Olhem só que lindeza. Ai, meu Deus. Sabe, dá para provar isso. Enquanto ela tá preparando de doce de leite, a gente já vai experimentar esse daqui de queijo, ó. Doce de leite, gente, pra vocês morrerem comigo. Queijo com doce de leite. Ai, meu Deus amado.
E agora, ó, com doce de leite, gente. Só venho. Desculpa eu estar fazendo vocês passarem essa vontade, mas é para vocês virem aqui experimentar também. Olha só. Delicioso. Eu ainda gostei mais assim. É porque eu gosto muito da mistura de doce com salgada. Eu amo. Já deixa aí nos comentários se vocês gostam também. Lindezas, é complicado andar aqui e não querer comer de tudo, provar de tudo, porque é uma infinidade de coisas gostosas. Vou mostrar aqui uma loja pra vocês top. É essa loja que a gente estava agora, Oxi é de Minas, o nome da loja. Eu já tinha vindo aqui outras vezes. O William dizia que eu só gostava de vir aqui no mercado do Rio Vermelho por causa dessa loja. Na verdade, pra quem ama queijos, eu super recomendo, viu? E não é publi não, a gente pagou. Foi quanto os dois? R$38,00 os dois pãezinhos com o recheio. Agora a gente vai entrar em outra loja aqui, que é outra perdição na minha vida. Essa aqui, ó, é Natureza e Cia. Ai, gente, tem provinha. Tem provinha. Trabalha cascão mineira, cremosa. Mais saborosa. Ai, meu Deus, vou provar aqui. Beiju com queijo parmesão, manteiga, goiabada, castão, mineira, cremosa. Eu vou fazer esse sacrifício de serenidade. Gente, uma delícia. R$33,00, gente, o pacote do beiju com a manteiguinha e o queijo ralado. E aí a goiabada castão, você compra por fora. Aqui também, eu vou entrar aqui na loja, vou mostrar pra vocês as delícias que tem aqui, você tem uma perfeição. Gente, olha a infinidade de salgadinhos que você vai encontrar aqui, ó. Todos você pode comprar o pacote fechado, como você pode comprar granel, pedir 100 gramas, 50 gramas. E aí, ó, são vários queijos desidratados, várias bolinhas de queijo, olhem só, bolinhas doces, beiju, gente, de todos os tipos, mais queijos, ó, amendoim, amo amendoim. Estamos já chegando em junho, né? A loja é bem grande, gente, e tem, ó, olhem só, delícias, delícias, delícias. Tem essa parte de temperos aqui, gente, que é maravilhoso, ó. Pimenta calabresa, mix de pimentas, pimenta jamaicana. Tem vários temperinhos aqui, ó. Orégano, que dá pra você pedir alho poró, manjericão desidratado, tomilho. Ó, são vários. Olhem só. Tudo dentro dessa loja. Eu gostei muito dessa loja, viu? Olhem só, tem vinhos também. Licores, né? Como eu já falei aí, ó, chegando aí as festas juninas. Então, licores. Tem vários, gente. Várias coisinhas gostosas. E, gente, aqui tem vários restaurantes, cafeterias. Então, assim, ó, tá chovendo. Dá pra você vir pra cá, curtir bastante, fazer comprinhas e provinhas, né? Tem vários restaurantes, gente. Várias lojinhas que dão provinhas, assim, como vocês viram aí, experimentando, né? Então, ó, no final do dia, acaba, mulher, que tu já comeu um monte de coisa. Olhem só, que delícia. E olhem só, gente, essa barraca mais baiana impossível, viu? Tudo que você vai precisar pra fazer sua moqueca, pra fazer seu vatapá, seu caruru, você vai encontrar aqui. Olhem a quantidade de camarões bem bonitos, ó. Aí tem leite de coco, o azeite de dendê. Vocês conhecem, gente, o azeite de dendê? Olhem só, azeite de dendê. Então daqui você já consegue comprar tudo. Ó, aqui a gente vai ter farinhas, que a gente ama uma farinha. Tapioca,
o focão para você fazer seu cuscuz. Então, essa barraca aqui, ó, é muito baiana. O nome da barraca é Cosme Damião. E aqui também, ó, tem amendoim, castanhas. Olhem só que delícia. Maravilhosa. Estamos saindo do corredor, né, das delícias para entrar, ó, nos corredores, gente, de pescados, tá? Então aqui também dá para você comprar seu peixe fresquinho, seu camarão fresquinho. Ó, vamos ver aqui como é que tá o preço. Olhem que camarão enorme. Gente, enorme esse camarão, ó. Quanto tá? R$ 68,79 o quilo. Olhem que peixe bonito. Olha só esse vermelho. Vermelho tá de R$ 69,99 o quilo. Gente, muito bonito. Olhem só. São vários pescados. Polvo. Gente, eu amo polvo. R$ 109,99. Ó, bem fresquinho. Então dá pra você vir aqui, ó, comprar. Já leva o azeite, o coco da outra barraquinha, do outro stand, né? Da outra loja. E já faz a sua moqueca. Olhem só o preço. Esse aqui é robalo, R$ 69,90. Olha que peixe bonito. Tem açougue também, gente. Olhem só, como eu falo pra vocês, né? Tudo em um lugar só. Olhem as carnes, tudo bem fresquinha, bem vermelhinhas. Essa daqui, ó, é a carne do sol. Digam, deixem aí nos comentários se na região de vocês tem a carne do sol. Essa daqui é a minha preferida, o charque. Gente, fazer uma farofinha de charque. Ai, uma delícia. Essa gordurinha aqui com a cebolinha, a farofinha. Gente, pense em uma pessoa farofeira, sou eu, viu? Querem me convidar para casa de vocês? Façam farofa. Olha que bacon bonito. Bacon. As carnes aqui são bem bonitas, bem selecionadas. E chegamos, gente, na parte das hortaliças. Então aqui você vai encontrar frutas, verduras, legumes, tudo muito fresquinho. Ai, eu amo essa fruta aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Na região de vocês tem isso aqui? Aqui eu conheço como pitomba. Como é o nome dessa fruta mesmo? Rambutá. Rambutá? É, rambutá. Rambutá, ó. Esse eu aqui conheço. É mangustão. Esse é como? Mangustão azul e esse é rambutá. Mangustão azul e esse é rambutá. Eu conheço esse aqui como pitomba. Adoro esse aqui. Você tira essa casquinha. Aí dentro tem um carocinho com uma... Tipo uma gosminha assim por fora, que é bem docinha. Uma delícia. Olhem que barraca bonita, gente. Aqui, ó, já tem um aipim também descascado. Você já pode levar pra casa assim, descascado. Aqui a gente chama de aipim, né? Mas aí na sua região pode ser mandioca. Deixa aí como é que você conhece. Várias pimentas. Olhem só. Muito legal. Olhem as hortaliças, gente. Já vou mostrando pra vocês o polêmico, né? O coentro. Vai dizer aí quem ama coentro. Gente, não tem baiano que não gosta de coentro, não, viu? Eu amo, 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 viu? Já pode botar bastante na minha comida, porque a gente ama. Mas como ele é bem, né, forte, uns amam, outros odeiam. Então, já deixa aí nos comentários. Você também gosta de coentro? A gente chama de coentro aqui, né? Em outras regiões chama de coentro. Olhem só. Mas tem outras aqui, ó. Alface, cebolinha, ó. Mas meu preferido vai ser sempre ele. E, gente, não esqueci das suas lembrancinhas, não, viu? Dos seus souvenirs. Olhem só. Essa loja aqui, ó, é Dandan Modas e Variedades. Olhem aqui, ó. Tem porta-retrato. Tem copinhos. Deixa eu ver quanto é que tá um copinho desse aqui. R$ 20, ó, R$19,90. Olhem só as baianinhas pra vocês levarem pra casa, souvenirs, né, as lembrancinhas. São vários, gente. Tem caneca. Olhem só. Tem várias opções pra vocês levarem de lembrancinhas, ó.
porta-moeda, abridor. Então aqui você consegue encontrar de tudo, né? Como eu já falei pra vocês. Olhem só, bolsas. Então tem várias lembrancinhas que dá pra vocês levarem, ó. Ímã de geladeira. Muito legal, bicho. E lindezas aqui também, ó. Tem a praça de alimentação, tá? Vários restaurantes que você vai encontrar muitas comidas regionais, muitas comidas nordestinas aqui. Aqui é muito forte as comidas do Nordeste. Então, vocês já comeram sarapatel? Aqui tem. Já comeram rabada? Aqui tem. Já comeram tripa? Aqui tem. Gente, eu amo tripa. Tem um restaurante, é esse mesmo aqui que eu queria ver, eu tava de olho nele, porque eu vi que aqui servia a tripa com farofa d'água e vinagrete. Eu amo tripa, gente. Mas aí o que acontece? Quando eu tava vindo gravar, meu cunhado mandou pra produção que ele tava fazendo feijão, aí mandou uma foto de um feijão. Aí eu fiquei louca pra ir comer o feijão. E aí, mas eu vou deixar aqui o restaurante que eu vi pra vocês, que servem essas comidas típicas, pra quando você vir, você experimentar. Nossa, gente, mas eu fiquei aguando a tripa. Eu amo. O restaurante é esse, ó, gente. Categoria. Olhem aqui o menu. Olhem quantas coisas gostosas. Feijoada, rabada, arroz de rabada, moqueca de camarão, filé de tilápia, carne do sol, fumeiro. Ai, gente, só delícias. Olhem só, dobradinha, amo, sarapatel. Língua, eu gosto também. Mal assado, pastel, tripa de porco, bode frito. Adoro, gente. Eu amo essas comidas nordestinas. Eu amo essas comidas, assim, pesadas, que tem pirão. Podem me chamar pra comer na casa de vocês, viu? Que eu adoro. E não quero nem saber se tá chovendo ou não. Eu já venho como toda colorida. Gente, foquem no meu tênis. Olha que lindeza. Eu sou apaixonada por esse tênis. Essa alpargata. E claro que todo meu look. Short, cropped, kimono. A nossa bagzinha. Tudo é da onde? Mostra aqui, produção. Loja Vamos. E vocês têm um cupom de desconto, né? E aí vamos viajar no nosso site. Você tem 10% de desconto. Esse look todo tá disponível na loja para vocês. Lembrando que a gente entrega em Salvador e região metropolitana e enviamos pro Brasil inteiro. Então, na hora de bater perninha e desfilar, use Vamos. E aqui, ó, gente, a ala da praça de alimentação. Esse daqui, ó, categoria, ele é logo o primeiro. Era ele que eu queria vir experimentar. Se vocês quiserem, deixa aí nos comentários. Geisa, prove a tripa de porco. Que deixa aí, hashtag prove a tripa de porco. Que eu venho gravar um vídeo aqui só de comidas nordestinas. Que tal? Aí eu mostro pra vocês o bode, mostro o sarapatel, mostro a dobradinha. Ai, eu gostei de fazer, eu quero fazer esse vídeo. Gente, comentem muito, Geisa, hashtag tripa de porco. Bote aí que eu vou vir gravar esse vídeo só de comidas nordestinas aqui. É muito legal. E aqui tem outros, tá? Tem outros, tem bares, tem outros restaurantes, outros tipos de comida. Dá pra você vir aqui, ó, e ficar legal. Ai, gente, eu amei, eu gosto muito desse mercado. Olha esse, gente. Restaurante do Edinho. Tem mocotó. Adoro mocotó. Olhem só. E essa é a praça de alimentação aqui. Lindezas, se vocês vierem de carro, ó. Tem estacionamento, tá? É pago. Até 3 horas, R$6, tá? Então tem estacionamento tanto aqui quanto no subsolo coberto também, se vocês preferirem. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu gostei de gravar. Deixa eu dizer pra vocês o horário de funcionamento. Aqui funciona todos os dias, das 7
até às 18 horas, sendo que domingos e feriados funciona até às 14, das 7 às 14, e a praça de alimentação até às 16, tá? Então, a produção vai estar deixando aí o Instagram daqui do mercado. Então, antes de vir, dá uma conferida no Instagram, nos horários de funcionamento, nas opções de box que tem aqui, de lojas, né? E aí você já vem mais ou menos programado. Mas reserve um turno para bater perna, para entrar em cada lugarzinho desse, fazer as provinhas, porque vale muito a pena. A gente tentou mostrar, né, um pouquinho de cada box, né, de cada corredor, do que você vai encontrar aqui. Mas venha curtir, venha comer. E deixa aí nos comentários, hashtag tripa de porco, se você chegou até aqui, que eu vim gravar um vídeo de comidas nordestinas aqui no Categoria, na próxima. Porque agora eu vou bater meu feijão, que meu cunhado fez, porque é o quê? 086. A gente se vê no próximo rolê. E aí, vamos?